Em show seu, você tá fazendo muito show. Semana passada eu fiz uns bailinhos, essa semana. Esse mês também eu fiz uns bailinhos. Acho que eu fiz uns 10 bailes, vai por aí, uns 10, 12. Ó. Tá Por aí, até né? estourado, ó. Tá. Foi por aí, depois que lançou a Receba Seu Doce. Foi por aí. Esse último baile aí também, uma tiração. O que aconteceu? Contratante não, organizador lá da casa. Era artista da Love e artista da GR6. Artista, aí era um MC primeiro. As meninas, que era a G Cardone, a Nicole e a Duda Calmon. Elas iam se apresentar primeiro. Aí falou, o Alvin é o segundo, que eu tinha aniversário do Lysso pra ir. Meti o louco lá também, falei que era meu primo. Aí eu peguei e falei, mano, me põe pra cantar rápido aí que eu tenho aniversário do meu primo pra ir. Eu deixei de ir pra vir fazer o baile. Aí tá bom, falou que ia me colocar pra cantar em segundo. Aí já foi mó tiração aí. Acabou o baile das minas, foi e chamou outro MC. Acabou o baile desse MC, foi e chamou outro. Aí outro MC foi e me chamou pra subir no palco. Os organizadores foi, pegou o microfone e chamou outro artista. Aí eu já fui lá, falei. Já fui lá, olhei pro meu produtor, falei, mano, esses caras tá tirando, mano. Fui lá. Falei, ô, mano, que horas que eu vou subir no palco? Tem aniversário pra isso. Se acabar esse show aí, ó, o artista subir e descer e eu não subir, eu vou embora, eu nem vou fazer o baile, mano. Só vou lá pra fora tirar foto com o povo e vou embora. Eles sabiam que você tinha um aniversário. Sabia. Aí eu peguei, aí os caras pegou e falou, não, você é o próximo agora, já manda seu DJ montar os bagulho. DJ montou, apresentou, subi. Pensou, uma pá de criançada, já tinha cantado todos os mandraquinhos e uma pá de criançada esperando. Muita criança, foi bem no meio da quebrada, no centro. Tinha mais de 10 mil pessoas Nossa. nesse baile aí. Lá do projeto do Gueto, lá em Guaianazes. Tinha mais de 10 mil pessoas esperando. Aí eu peguei e falei, nossa, agora é a hora. Tremedeira na perna. Na hora que eu comecei a puxar a música, o pessoal já começou a cantar. Aí na hora que eu subi foi bem no refrão, eu já cheguei. Receba seu doce, toma! Receba seu doce, toma! Geral cantando pá. Cantei a segunda música, geral cantou. Na hora que eu fui pra terceira, o organizador começou a me cutucar, tá ligado? E eu odeio que me cutuca, mano. Pra piorar, eu odeio que fica aqui nessa. Começo, já fiquei de mó ódio. Eu falei, o que foi, mano? É, tem que descer do palco que eu vou colocar o MC João lá da GR6. Aí eu falei, ah não, mano, esse mano tá me tirando. Eu falei, pode falar a palavra também, né? Pode. Falei, vai tomar no cu, mano. Ô, tiração do caralho. Chama eu pra cantar aqui de novo, vocês vão ver se eu vou aparecer aqui. Eu nunca mais piso aqui, falei pros caras. Aí eu peguei o microfone nervosão, já taquei na mesa, buf. Aí pra mim não sair com a imagem zoada, eu fui pulando no meio do público, tirei foto com todo mundo e me peguei. Meti marcha, o organizador lá, um organizador pegou. Veio forçar a simpatia comigo ainda. Mano, eu gravei vários vídeos e eu falei, mano, eu não quero saber se vocês gravou vídeo meu aqui não, parça. Eu não vou postar nenhum vídeo meu cantando aqui. É mó tiração que vocês fizeram comigo. Eu fiquei esperando uma cota pra subir no palco. Deixei de ir no aniversário do meu primo pra vocês fazerem isso. Eu falei, eu nunca mais piso aqui. Eu até falei um bagulho lá deselegante. Eu falei, meu empresário pode até me tirar da produtora, falar que vai me tirar da produtora, mas eu não canto aqui. Eu saio da produtora, mas não canto aqui. É, todo mundo já sabia que ele já tinha o show, né? Poxa, já tava combinado. E não tinha horário marcado? Tinha, cara. Meu horário era 6h30, que era. E que hora que você subiu no palco? Subi no palco, era umas 8h e pouco já. Aí. E tinha um tempo para cada um fazer, se Ó, é apresentar? meia hora de palco, cada um. 30 minutos. Eu cantei nem menos. Não cantei nem 5 minutos. Os caras já me tirou do palco.